Polvos têm 3 corações. 2 bombeiam sangue para as brânquias e 1 para o resto do corpo. Aliás, o sangue dos polvos é azul. Leonardo da Vinci podia escrever com uma mão e desenhar com a outra, ao mesmo tempo. Um raio dura menos de 1 segundo, mas pode aquecer o ar a mais de 30.000 graus Celsius. A palavra esqueleto vem do grego e significa literalmente seco. O coração de um camarão fica localizado na cabeça. Tubarões existiam antes das árvores.